Exatamente, Angelino. Explica pra gente a respeito dessas novas viaturas que estão chegando agora pelos quartéis do Corpo de Bombeiros de Jacarezinho e Santo Antônio da Platina. Bom, nós estamos recebendo 4 veículos, sendo que 2 deles serão destinados ao Corpo de Bombeiros de Jacarezinho e os outros 2 ficará com o município de Santo Antônio da Platina. Esses 4 veículos são destinados pelo Governo do Estado? Desses veículos, 3 são destinados pelo Governo do Estado. O de Jacarezinho, nós temos um convênio com a Prefeitura Municipal e através dos recursos municipais nós conseguimos adquirir um veículo também através da Prefeitura. E qual será a utilização desses veículos? Esses veículos serão destinados principalmente para deslocamentos em viagem, o nosso pessoal por ter itens de segurança a mais, bem como a nossa missão fim de atividades de prevenção de incêndios, além de outras atividades, como por exemplo a busca e resgates diversos. Eu, claro, o presidente da UNOP. Senhor. Novas viaturas.